favor. Novidades, Eivor. Quero ver o mapa da Aliança. E Essex? Recebemos uma convocação do Conde e da Lady de Colchester, solicitando você especificamente para uma questão de grande sigilo. Imponente. E quem é esse Conde? Um dos lacaios do Rei Alfred? Meus batedores dizem que ele se preocupa mais com os próprios caprichos do que com a segurança do povo. Tenha cautela. Partirei imediatamente. Uma aliança em Essex seria inestimável, mas vá com cautela. Água fervilha deles.
Hã? Beba junto à fogueira, patine no gelo, compre um bom cavalo e uma espada temperada. Faça tudo isso e sinta satisfação por sua vida. Me ajude, seja meus olhos. Mostra o que tem adiante.
O que você vê, velho amigo? Você veio pedir a minha mão e você me trouxe.
Talvez algumas flores bonitas a convençam a abrir a porta. Então você me fez vir aqui. Agora explique-se. É que faz algum tempo que ninguém passa por aqui e eu queria fazer com que você ficasse para me visitar. Tentando se passar por jovem e bela? Minha mãe costumava me contar histórias. Lendas de um rei esquecido. De espadas mágicas que surgiam em lagos nebulosos. Muitas vezes tinha uma donzela. Solitária e aprisionada. Eu me apaixonei por essa fantasia doce. Bem mais romântico do que um homem miserável contando as horas até morrer. Um triste teatro de sombras. E onde está sua mãe agora? Morta há 3 anos e enterrada sob as flores que ela amava. Eu queria poder ir embora, mas não suporto ter que abandoná-la. A sua mãe não ia querer te ver tão carente de amor. Saia desta casa de sofrimento. Tem razão. Ela estava sempre tão feliz, rindo e cantando. Ela ficaria de coração partido me vendo tão solitário. Não vou deixar minha alma presa aos grilhões do sentimentalismo. Vou achar um emprego no vilarejo. Quem sabe conheço uma moça para ter minha família. E conte a ele suas histórias de magia, heróis e donzelas. Obrigado, desconhecido. Você me deixou vislumbrar uma vida mais doce. Isso era dela. Leve com você, pois eu fico triste só de olhar. Espero que encontre aquilo que está procurando. Adeus. Fico feliz que tenha vindo visitar. Me traz algum consolo. Vasculhe a região, Sunin.
vingança! Muito obrigado. Sua ajuda foi valiosa. Seja meus olhos, Sunin. Preciso dos seus olhos, amigo. Nós só queremos compartilhar nossa música com o mundo. Dediquem-se a atividades mais sacrossantas. Você pisa em nós. Somos turistas. Agora você quebrou meu riso. Como posso compor algo para você vomitando no meu ouvido? Por que a lamentação? Somos um bando de bardos. À frente do nosso tempo. Prodígios musicais até. Mas aquele maluco autoproclamado bispo das ruínas é o nosso maior crítico. Ele diz que nossa música sai da gaita de fole do demônio. Aquele instrumento estranho feito de bexiga e ossos. O som dele parece mesmo uma velha bufando. Ele afugenta o nosso público com seus maus agouros. Mas só queremos trazer alguma alegria para essa geração sofredora. Um objetivo digno. Talvez ele tenha que reconhecer os seus talentos. Você nos ajudaria? Ah, você também ama a música. Isso é sem dúvida um presságio. Meus ouvidos estão sangrando! Continue tocando! Por que não deixa o garoto tocar a música dele? Ele traz alegria às pessoas. A música é o traque do diabo. Podre e fedorento. Eu, como bispo das ruínas, não vou tolerar isso. Bispo das ruínas? Alfred concedeu esse título? Deus o concedeu! Ele falou comigo em uma noite quando eu mijava nas pedras. Sou o instrumento dele para extinguir a melodia do diabo. Então você e eu discordamos. Não pode demorar. Pancada no padre! Matam no bispo! Soca o sacerdote!
pancada no padre! Você nos fez um grande serviço. Vou transformar este dia em música. Até mais. Que você continue criando harmonias alegres. Batam no bispo! Batam no bispo! O que você vê? Sed libera nos amalo. De luculo adhere numbare ad furure de hominibus quasi percus superum. Por que estão rezando aqui? Rezamos pedindo forças para enfrentar o morador daquela caverna. Um diabo em forma de homem que dá ordens às feras. Foram várias as vezes que o vimos alimentando e conversando com os bichos da selva. Nem os lobos tentam mordê-lo. Tem certeza? Vocês cristãos não demoram a falar do diabo quando não entendem alguma coisa. As aves do bosque estão inquietas e atacam sem aviso. Ontem mesmo uma raposa roubou um bebê ainda no berço. Não tenha dúvida. Ele que caminha de costas está entre nós.
Ou ele vai sair de lá, ou nós vamos entrar. Ut congregentur ad Marcus et dixit ad vulgares de terra superbus. Tenha cuidado, forasteiro. Não fale com ele. Sua alma imortal está em perigo. Quem mora aqui é um homem ou um bicho? Você tem a companhia de um urso. Você é aquilo que o monge diz? Os animais ser meus amigos. Eu escuto eles, eles me escutam. Esse aqui foi machucado, agora querem me machucar. Mas você já fez os bichos atacarem as pessoas? Se machuca quem faz mal a meus amigos. Mas nunca fiz mal a bebê nenhum. Em Kent, eu passei por um homem cercado por animais da floresta. Ele acabou sendo morto por ratos no fim. Teve o que mereceu, então. Matou uma loba para tirar pele. Ela estava grávida. Como você sabe disso? Eu simplesmente sei. Você só está protegendo quem ama. Fique aqui e cuide do seu amigo. Eu vou dar um jeito nos monges lá fora. Não mate eles. Eu não quero isso. Só dê um susto. É dos animais que eles têm medo, lembra? Você o matou? Ou a língua do diabo dominou você? For Werp over Mordia! Jeg begynner visne! Eu não sei se você é aquilo que dizem, mas eu dei um jeito naqueles que o atormentavam. Eu os matei com a minha lâmina. Sangue derrama sangue. Mais vem agora. Vai ficar pior. Eowyn e eu temos que ir para outro lugar. Eu fiz aquilo que pude. Adeus, então. E boa sorte. Abra as asas, Sunny.
Dominus autum, fermentum aquaculture liquidia domino. Signatra Dê uma olhada, Sunin. Parece que o Conde Pirstan transformou em casa comunitária. Maldito Pirstan! A casa dele é uma bagunça, como suas terras. Estrid é uma boa esposa. Muito melhor do que ele merece. Você saberia, Idril. Sua esposa age feito uma porta de saias. Minha Suéferon é uma mulher digna, seu Frutinha. Uma excelente cozinheira. Com um belo faro para trufas. Interessante. Se Pirstan não voltar logo, vinho não será a única coisa derramada no chão dele. Senhores, todos estão irascíveis com essa demora. Ao menos sejamos civilizados. Lorde. Ah, um danês heróico entre nós. Estou procurando Pirstan, o conde desse condado. Nosso Lorde não está, mas sua esposa está recebendo visitas lá em cima, como de costume. Se for falar com ela, avise que estamos sem cerveja. We magon newsian talked on Smithan. This work the Ishvandian mod. Quindi bringes tu euci e vula som ar. Si un mundo cerca. Os tens de Pirstan. A desrespeitam, senhor. Cerveja azeda no ar, pegadas barrentas pelo chão. Ces Anglais sont des cochons. Les Anglais sont des hommes. E eles consumiram tudo do fogo e da casa. Só temos mais um barril de cerveja e dois fazões assados. Espero que Pirstan tenha matado pelo menos um ou dois javalis. Se não, inhospitalidade vai para a lista de reclamações dos tens. Cochon, porcos imundos! Shh, ma chère. Não adianta se frustrar. Você! Guardas virão assim que eu gritar. Embainhe sua faca, senhora. Sou Ivor, do Clã do Corvo, a pedido do seu marido. Mais daneses. Sou Westrid, esposa do Lorde de Essex. Como deve ter ouvido, o Lorde não está em casa. Se ele não está, falo com você. Oh, é possível, Eivor. Tenho certeza que esse salão tremeria com nossa astúcia. Mas seu acordo deve ser firmado com ele. Você não me parece uma dócil esposa saxã. Ainda vê uma brasa do meu fogo franco, corveiro? Talvez ele dance nos meus olhos. Cansei de procurar saxões. Seu marido foi roubado, está bêbado ou faz o que quer? Ele está pelos bosques hoje, caçando animais e ignorando questões vitais de Essex. Uma questão, por isso lhe chamamos. Se conseguir achá-lo, o lembrarei dos seus deveres. Ah, isso seria um milagre. Seu local preferido é a sudoeste daqui. Os campos de lavanda de lá atraem as presas. Deus o ajude. Com sorte, ele não foi devorado, mas voltarei de qualquer forma. Paciência é virtude divina, Edred. Até os santos se cansariam de esperar a besta pendurar o arco. Cara, Estrid, temos que discutir as questões dessa região com ou sem ele. Thank you.
Vai, Sunny. Caça é um bom esporte, mas espero que o Conde não tenha virado presa. Nada bom em um acampamento tão ensanguentado. Os restos mortais do grupo de caça. Esse foi trucidado por um animal grande. Foram pegos desprevenidos enquanto ceavam. Foram atacados por um bicho. Algo forte bastante para matar um cavalo. Animais grandes deixaram pegadas na grama. Os caçadores foram presas de um ou dois animais. Só espero que o Birston ainda esteja vivo. Prepare sua arma ou aceite seu destino como banquete de uva. Faz o sangue fluir! Esse saxão aqui você não vai matar hoje. Ha! Sua arma acerta em cheio! Boa luta, amigo. Eu não teria sobrevivido a essa emboscada sem você. Eu sou muito grato. Deparar-se comigo no meu momento de perigo, talvez você tenha sido enviado por Deus. Enviado por Astrid. Sua esposa e os Tens de Essex querem suas bolas na bigorna de um ferreiro. E quando não querem? Você podia voltar e relatar que garras selvagens me levaram. Pobre Birston, morto perseguido por um urso. E tornar o bicho Lorde de Essex no seu lugar. Sem dúvidas, Astrid preferiria suas patas de veludo do que minhas mãos calejadas. Então, quem é você? Mercenário? Sou Eivor, do clã do Corvo. Você sugeriu uma aliança em troca dos meus talentos únicos. Céus, claro! Vamos voltar para Colchester agora mesmo e falaremos mais sobre o assunto delicado em questão. Que bom que respondeu aos meus chamados. Não esperava um lutador tão habilidoso.
Foi bom eu chegar bem na hora. Você perdeu muitos nessa caçada. Todos bons homens. Terão os ritos adequados e suas famílias serão bem cuidadas. Seu povo sacrificou muito pelo seu esporte. Pois é. Não é bálsamo pro meu coração torturado. Por que me chamou aqui? Acredita em amor verdadeiro, Eivor? Já amei. Mas verdadeiramente? Um anseio queimou no seu peito, uma dor suave e persistente, paralisando com sua ferroada? A dor suficiente na batalha. Não a procuro no amor. Eu anseio. A emoção de uma luta vencida suavemente. Falta fogo na minha esposa Astrid. É um peixe fora d'água. Fria e morta. Ela demonstrou dedicação quando a conheci, mantendo os tens na linha. Oh, eles a amam, é verdade. Alguns com devoção demais. E eu não tenho sido um marido bom. Oh, eles a amam, é verdade. Alguns com devoção. É melhor que não me vejam. Um capuz a te ajudar. Sido um marido bom e atencioso. Eu sempre fui um ganso depenado no amor. E um péssimo governante para completar. Forte deve ser a mão que conduz o barco, Birsten. Minha mão preferiria puxar o catergote de um arco bem feito. Meus olhos se estreitando ao avistar a caça. Sim, uma coroa pesa muito na cabeça. Ah, aí está você. Vamos continuar? Sim, uma coroa pesa muito na cabeça. Então vamos correr livres pelos bosques, como fazem os lobos. Viver da perspicácia. Rondar, perseguir e comer. Você tem um jeito romântico, Birsten. Não se preocupe. Os guardas não incomodarão quando me acompanhar. Se engana se acha que sou capaz de me preocupar. Você construiu sua cidade sobre as ruínas de Ulthar? Não, os pedreiros estão alheios aos anais do tempo. Muito à frente dos casebres saxões de Powerpig. Tenho ambição para construir um grande palácio. Com mosaicos e jardins agradáveis. O que lhe impede? O que impede a todos, menos as mentes mais criativas. Moeda, imaginação e talento. E o seu povo? Essa gente está feliz? É uma pergunta que nunca pondero de fato. Eu imagino que sim. Eu espero. Alfred acha que governo como uma galinha sem pintos. Agitada e cacarejando só pelo jantar do fazendeiro. Ele interfere? Não. Pronto para me ajudar a combater as lanças de desaprovação? Deixe que falem suas angústias. Aconselharei se puder. Quem é a coruja, Birsten? Que gorjeia no seu ouvido? Apenas um conselheiro. Para ajudar Essex a navegar por suas tempestades. Muito bem, meus caros irmãos. Aedred, talvez você deva começar. O que o aflige? Você é uma desgraça, Birsten. Não consegue nem bebedar alguém numa taberna. Os homens de Alfred estão rastejando por Essex. O rei Alfred, é. Embora esteja no direito dele, a presença constante dos seus homens é um problema. São homens ou bebês? Se Alfred interfere nos assuntos de Essex, mande-os para casa em trapos. Ah, devemos desafiar seu direito de governar? Essex já não foi um reino próspero sozinho? Devemos lutar, isso, lutar! E você, White, o que me diz? Seus preparativos para o Festival de Lamas. Como pode pensar em gastar tanto quando seu povo passa fome? Beba, seja feliz, coma. Cante sobre grandes batalhas, pois amanhã podemos morrer. Não há nada que hidromel e música não resolvam. Então não merecemos esse gozo? Um grande banquete e felicidade? Os dias escuros de inverno se aproximam. Bebamos para passarem. E Albert? Choraminga feito uma cadela como Aedred? Sabe o que penso, Birsten? O Ferd. Como podemos dar homens a Alfred para suas guerras quando a colheita sofre dia após dia? Não,
Eles não defendem sua terra? Vai precisar dos homens que tiver para lutar nas guerras futuras. Os daneses são uma ameaça quando provocados. Se não são aliados, devemos lutar. Senão, perderemos nossas terras. Pronto. Não respondi a todas as suas perguntas? Você é uma mancha nesse condado, besta. Inútil. Inútil. Isso mesmo. E ainda assombram o meu salão? Fora! Eu não tenho tempo para suas querelas. Eles pararam de tagarelar. Um ótimo resultado, Eivor. O espírito do equilíbrio. Uma mão firme é tudo de que precisa, Birstan. Seja no arco de caça ou no leme. Toda essa conversa sobre caça me faz desejar os bosques. Sua esposa o aguarda, Birstan. Não está preocupado que outro homem encharcará seus lençóis com o suor dele? Ha! Ela faz o que quiser. Como eu. Mas você descobrirá isso logo, logo. Você fez o impossível, danês. Devolveu meu ganso errante para a sua gaiola. Minha fútil amada, seu semblante tempestuoso nubla o sol do meu retorno. Seus tens beberam a cerveja que o abade nos deu. Tudo. Essa é uma tragédia que meu coração não superará facilmente. Se ele me olhasse com a afeição que demonstra quando caça cervos, nosso casamento poderia ter sobrevivido. Então, o que precisam de mim? O assunto é mais do coração do que do estado, Eivor. A paixão que tinha entre nós se transformou em brigas há muito tempo. Teríamos nossa liberdade, Eivor. Eu, da minha esposa e minha esposa de Essex. Sou muito afiado para tarefa tão delicada. Por que não se separaram e pronto? Ah, se eu fosse danesa e divórcio fosse simples como degola. Mas não é tão fácil assim. Seu Deus não permite maridos e mulheres se separarem? Nosso Deus, nosso rei. Há muita coisa atrapalhando um rompimento feliz. Nosso casamento foi arranjado, uma necessidade política. Não é fácil de rompê-lo. Expliquem-se, de forma clara, que eu farei. A poesia aqui fere os ouvidos. Tínhamos um plano, bem simples. Uma mulher perdida e uma encontrada. Há um tempo, pagamos um danês para me sequestrar e me levar em segurança até França. Como vê, ele não o fez. Ele foi bem minucioso em outros aspectos. Alguns noruegueses são rápidos em aceitar moedas e lentos em as merecer. Seu prometer será feito. Podemos tentar o sequestro de novo? Quase tudo está planejado. Só precisaria de um supervisor mais confiável. Deve ser um negócio ousado, barulhento e visto por todos. Durante o Festival de Lamas? Camponeses felizes e guardas com olhares vagos? Para o seu retorno, precisaríamos de um barco veloz e um capitão para deixar a Inglaterra. Podemos ver com ele. Pensei que seus marinheiros seriam inúteis. Me encontre no mercado, Eivor. Nossos convidados indesejados querem comida e cerveja para se acalmarem. Minha esposa é uma anfitriã atenciosa, Eivor. A única coisa que mantém meus tens na linha. E a mulher encontrada? Um broto de maio. Álfida, minha paixão de infância. Eu a deixei há 20 anos em Molden para casar com minha pera espinhosa. 20 anos? Uma brasa tão fria pode ser reacendida? É uma esperança. É preciso atiçar a chama. Encontre-a, leve-a para o meu chalé no lago e acenda uma fogueira. Saberei que devo ir. Creio que ela morava na última casa em Molden. Um lugar amável, onde belas memórias foram criadas. Farei como pedem. E pedirei a Freya por sucesso nesse jogo amoroso. Boa sorte, Eivor. Rezo para que encontre minha Álfida, com um bom rosto e anseio no coração. E agora? Devo encontrar Álfida primeiro ou encontrar Estrid no mercado?